Alô pessoal, estamos aqui diretamente aqui da minha casa e vamos aqui fazer hoje uma apresentação dessa nova dupla sensação do momento, que é o Roncando e o Assobiano. Sabe por que eles tiveram esse apelido aí? A Roncando e Assobiano. Nós montamos essa dupla maravilhosa, maravilhosérrima. Essa dupla aqui é o Roncando e Assobiano, representada aí pelo Keniel e o Zé Lucas. Você tá entendendo? É porque eles gostam de dormir um soninho até mais tarde, entendeu? Gostam de puxar a praia. E um dia eu estava aí observando aí, né? E de repente me deparei aí com o Zé Lucas, né? Ele subiava, dormia subiando. E já o Keniel não, o Keniel é aquele ronco, né? Aquele roncão assim, ó. Então, e o Zé Lucas? O Zé Lucas já era o quê, na verdade? O que era o Zé Lucas? Era... Então, agora vamos apresentar essa dupla. Vamos. Vamos pra ela agora, virando pra ela agora, roncando e assoviando. É nóis! Uhul! E agora, beijo pra vocês. Eu queria fazer uma entrevista aí com a dupla roncando e assoviando. Te coloca de pé, por favor. Chega aqui até aqui. Ajeita Eu queria ir. Por que é o roncando aí, hein, roncando? Ah, porque, tipo assim, quando nós tá dormindo, o meu, né, nem você falou aí, é assim, ó. Agora esse moleque aqui, você vai lá, parece que tem um apito de trem, já viu? Como é que é? É o juiz. É de jeito, é o juiz. É um juiz apitando o jogo. Você precisa de juiz. Se for jogar um pelado ainda, isso daí não, ó, você viu, ó. Ah, então tá. Então, vamos então aí lançar essa música aí, né? Que é a nova sensação do momento aí, que é o roncando e o assobiando. Então vamos lá, Então vamos lá, 1, 2, 3 e... Tá, vixe Maria, o roncando não tá aguentando. Mas vamos lá, assoviando. Segura o taco, assoviando. Tá bom. Vai lá, roncando. Segura, assoviando, tá segurando. O assoviando tá segurando a taca. Vai lá, assoviando. Vai lá, chegou o roncando. Roncando, assoviando. E aí? Nossa, velho. Baixando até embaixo. Baixando até embaixo. Nossa, tô quase vomitando aqui, velho. Ai, ô. E agora, juntando a dupla Assoviano ao assoviano e o roncando. Então juntando agora a dupla roncando e assoviano, terminando o vídeo e dando aquele ok pra galera. É nóis, beijo.